quais os principais ritmos para tocar na igreja? Os principais ritmos são quatro, que eu sempre falo que com esses quatro ritmos matriz você é capaz de tocar qualquer hino que você quiser. Obviamente que existe inúmeros ritmos diferentes, estilos diferentes, gêneros de ritmos diferentes, mas também tem as variações de cada um desses ritmos. Então começa pelo básico e pelos ritmos matrizes, porque com esses quatro ritmos vocês são capazes de tocar praticamente todos os hinos que vocês quiserem ou precisar. Baseado no que eu tinha comentado com vocês lá nos dedilhados, que cada um dos dedilhados tem um ritmo, um tempo diferente, os ritmos também vai ter um tempo específico. A gente vai ter um ritmo para três tempos, vai ter dois ritmos para quatro tempos e vai ter também um ritmo para seis tempos. O primeiro ritmo de três tempos vai ser o ritmo que eu chamo de valsa, que vai ser uma para baixo e duas para cima. Uma para baixo e duas para cima. Um, dois, três. Um, dois, três. Dois, três. Esse é um ritmo de valsa, que é um ritmo de três tempos. Uma para baixo, duas para cima. Uma para baixo, duas para cima. Tum, ta, ta. Tum, ta, ta. O próximo ritmo que a gente vai ser um ritmo de quatro tempos, que eu chamo de pop lento, que ele serve para hinos mais lentos. Que vai ser duas batidas para baixo, duas para cima, duas para baixo, uma para cima. Apenas isso. Duas para baixo, duas para cima, duas para baixo, uma para cima. Duas batidas para baixo, duas batidas para cima, duas batidas para baixo, uma para cima. Tá, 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 tará, tará. Tá, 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 tará, tará. Tá, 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 tará, tará. Um, dois, três, quatro. Agora, o próximo ritmo que a gente vai ser o ritmo que eu chamo de pop rápido, que também é um ritmo de quatro tempos, mas ele serve para hinos mais agitados, para hinos de celebração. Então ele vai ser duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Apenas isso. Duas batidas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Tá, tará, tará, tá, tará. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tá, tará, tará. Um, dois, três, quatro. E por último, a gente vai ter um ritmo de seis tempos, chamado de ritmo de Guarânia, que ele serve para os hinos antigos, principalmente, que vai ser para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Ele é um ritmo de seis tempos, então vai ser para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Apenas isso, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Tum, ta, tum, ta, ta. Tum, ta, tum, ta, ta. Tum, ta, tum, ta, ta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois, três, quatro, cinco, seis. Tá bom? Agora, o nosso próximo ritmo vai ser... na verdade, não tem mais ritmo. Eu falei sobre os quatro já, que é o ritmo de valsa, que é três tempos, que é uma para baixo, duas para cima. O pop rápido, que é duas para baixo, duas para cima, uma para baixo, de quatro tempos. O pop rápido, que é duas para baixo, duas para cima, uma para baixo. O pop lento, que é duas para baixo, duas para cima, duas para baixo, uma para cima, que é esse aqui. E o ritmo de Guarânia, que é para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Então é apenas esses quatro ritmos, que são os ritmos matrizes, esses são os principais ritmos que você deve estudar, deve aprender para conseguir estar tocando aí qualquer hino que você quiser ou precisar na sua congregação, na sua igreja.